Oi gente, bom dia. Hoje é 19 de fevereiro de 2026 e eu venho refletindo sobre a forma qual a humanidade hoje se encontra, né? Hoje a notícia de qualquer coisa corre muito rápido na internet, né? Acabou de acontecer um acidente aqui agora na rua. Essa notícia já está lá em outro estado. Questão de minutos, as pessoas conseguem acessar as informações. E quando a notícia é ruim, ela se espalha com muito mais rapidez do que a notícia boa. Aí dá a impressão de que a Terra está pegando fogo em todos os lugares, né? Essa Terra que nós vivemos, que sempre teve guerra, sempre teve massacres, sempre teve homicídios, e a sensação de medo aumenta nas pessoas, a sensação de insegurança, que não é bacana viver assim com medo, é muito ruim, sabe? Porque nós deixamos de espalhar as coisas, nós deixamos de prestar atenção nas coisas boas. Quando aparece um coisa boa, simplesmente rolamos para cima e usamos atenção, mas quando aparece uma briga, uma confusão, um acidente, os carros param, a nossa cidade devagar para ver o que aconteceu. Os telejornais ficam horas repassando a mesma notícia, mostrando as operações policiais. Isso tudo desencadeia um sentimento ruim, sabe, na gente, de medo, de ansiedade, da percepção de que as coisas estão péssimas, né? Mas o que faz o mundo ficar melhor gente, se o seu interior estiver em paz, estiver bem, as coisas para você fluem mais fácil, fluem melhor. Então esse é o pensamento que eu tô aqui hoje. Pode parecer meio confuso, mas é o que eu tô pensando hoje, tá? Fiquem com Deus, tenham um ótimo dia para vocês, abençoado. Dizer para vocês que vão vir mais textos aí, poemas, hein? Tô com ideias novas para mostrar a vocês.